movimento, né? Não deixa valorizar. Quando o câmbio foi a R$ 4 lá na eleição dele, porque o pessoal estava com ideias peregrinas, né, sobre o que ele ia fazer, disse que ele ia fazer o corralito, igual a gente, um monte de besteira. Né? E ele fez, corretamente, ele fez um movimento cauteloso, devagar, né, e se saiu muito bem. Agora, deixou o câmbio valorizar. Né? Você falava para ele, ele olhava para o outro lado. Né? Deixar o câmbio valorizar significa o seguinte, a indústria brasileira foi perdendo posição relativa. Agora, a nossa companheira, né, olhou para o câmbio, olhou para as políticas estruturais. E é isso mesmo que ela está certíssima. É isso mesmo que ela tem que fazer. Compra da Petrobras? Tem sim, tem encomenda nacional. Compra dos projetos de parceria? Ah, sim, tem que ter demanda para a indústria nacional. Eu vou dizer uma coisa, terminar, dizer uma coisa simples, né? A exceção da Inglaterra, quer dizer, a exceção da Inglaterra, eu estou sendo até impreciso, porque a Inglaterra não fosse sua posição vantajosa na economia mercantil, no mercantilismo, não teria dado o impulso inicial à sua industrialização. Mas tanto os Estados Unidos quanto a Alemanha usaram o Estado para... Os Estados Unidos foi o país mais protecionista do mundo. No final do século XIX, começo do século XX. Não há nada parecido. Né? Na crise de 29, eles botaram a Talif Smoot-Hawley lá em cima e derrubaram o resto da Tigrada. Né? Então, a gente tem que olhar isso com olhos pouco doutrinários. É a prática que ensina. Né? E o que a prática ensina? País em desenvolvimento com câmbio valorizado é país em subdesenvolvimento. Processo de subdesenvolvimento, não vai. Veja, exemplo da China, da Coreia, se vocês quiserem, da Alemanha do pós-guerra ou do Japão do pós-guerra. Né? Claro que estou falando isso num determinado sistema monetário internacional, que você tem um país com a moeda reserva e que serve como país residual, que aguenta, ó, que segura os choques, para o bem e para o mal, segura os choques. Né? Mas... O normal seria que nós tivéssemos um sistema internacional muito mais equilibrado, que você pudesse desenvolver essas políticas sem ter que recorrer a certos expedientes. Né? Mas o que eu queria dizer a vocês é que nós estamos nesse momento, o Brasil está nesse momento de tentar, não sem dificuldades, de tentar mudar o padrão estrutural da economia brasileira para recuperar a capacidade de crescer. Né, e crescer com uma industrialização que tem a ver com o que está acontecendo hoje. No setor, que nos anos 70, o segundo PND fez o quê? Era siderurgia, metais não ferrosos, papéis celulose, eram os básicos. O mundo já estava em outra, já estava nos eletroeletrônicos, né, já estava nas telecomunicações, etc, etc. Nós não demos esse salto, precisamos dar. É esse o problema que vocês vão ter que ajudar a resolver, porque eu não sei se eu vou, quanto tempo eu vou ver isso, mas certamente vocês vão ficar com isso, se eu chateei muito vocês, vão ficar com isso na cabeça, saber que essa transformação aí, ela é de uma profundidade impressionante. Muito obrigado. Gostaria de agradecer imensamente aqui a palestra do professor Beluso, que, assim, digamos, diz jus, né, por que nós pensamos, o primeiro nome que nós pensamos, né, para comemorar aqui os 40 anos da FEA, professor, muito obrigado. Né. Segundo os nossos, né, deixa eu olhar aqui, nós vamos encerrar às 14h30, desculpa, às 16h30. Isso agora são 16h21. Portanto, eu diria assim,
haveria tempo para uma, duas, três perguntas, né? A gente faria essas três perguntas, né? O professor Beluso responderia, né? E depois ele vai atender a imprensa, e depois vamos ao nosso coquetel às 17 horas. Então, eu pediria que fizessem, né, duas, três perguntas, que fossem bastante rápidos, né, que desse tempo, né, do professor responder, né, e se despedir. Boa tarde a todos. Meu nome é Flávio, eu sou cientista social. Professor Beluso, o senhor, ano passado, numa entrevista na TV Gazeta, foi em agosto ano passado, eu acompanho o senhor pela internet, então eu, até na TV Gazeta eu assisti o senhor. E na TV Gazeta, o senhor falou que, de acordo com as notícias do Financial Times, no Wall Street Journal, a China, ela não está com excedente de produção. E a minha dúvida é saber como é que o Brasil vai enfrentar esse excedente de produção, que eles vão ter que, como o senhor mesmo falou na TV Gazeta, naquela época, a China é o maior exportador de carros do mundo, né? Então, os preços vão cair e eles vão nos invadir. Então, eu quero saber como é que o Brasil vai enfrentar essa concorrência, como o senhor falou, uma competição predatória com a China. Né? E eu gostaria de saber o que o senhor acha do Inovar Alto, né, que é um programa que tem no Ministério do Desenvolvimento, e do regime de concessões e da Petrobras, como programas estruturantes para o desenvolvimento econômico do país. Obrigado. Olha, eu acho que vamos raciocinar em termos dinâmicos. Eu acho que a China vai ter que mudar a composição do seu crescimento. Né? Ou seja, ela vai ter que fazer com que o crescimento repouse menos sobre o avanço das exportações líquidas, ou seja, de diferença entre as exportações e importações, e muito menos no investimento. A taxa de investimento chinesa, ela durante os anos 90, ela permaneceu em torno de 35, 38%. Ela subiu para 45%. Então, é isso que eu disse, que, na verdade, é insustentável uma taxa de investimento de 45% do PIB. E o consumo, proporcionalmente, foi caindo. Olha que nós estamos raciocinando no movimento, né? Então, a economia está crescendo a 10% e o investimento a 45%. E o consumo a 34%. Não é que o consumo... Quando a gente fala isso, às vezes, eu sei que eu estou no meio de economistas... A gente fala isso, o cara fala assim, mas o consumo da China está caindo. Não, o consumo dos chineses está subindo. Só que está subindo numa velocidade menor num produto que está crescendo a uma velocidade incrível. Certo? Está correto? Muito bem, eles vão ter que mudar o mix de crescimento. Aliás, é o que disse o presidente chinês, que eles vão ter que apostar nisso, porque os desequilíbrios comerciais, não só entre a China e Estados Unidos, China e Europa, mas entre China e nós outros, né, nós somos superavitários com ele porque nós somos exportadores de commodities. Né? Na verdade, nos últimos dois anos, o preço das commodities não teve um comportamento assim tão favorável a nós, de modo que nós estamos ameaçando ter um déficit na balança comercial. Né? Porque no setor industrial, nós só levamos... Né? Então, nós estamos ameaçando ter um déficit na balança comercial. Se o nosso déficit em transações correntes vai a 3%, 3,5%, começa a ficar perigoso. Porque você pode ter a repetição de um fenômeno já conhecido e reconhecido por nós, né, né, da fuga de capitais. Né. Espero que isso não ocorra, que a gente consiga controlar esse risco. Você me perguntou do regime de concessões. Bom, eu acho, minha opinião, né, é muito diferente. É muito diferente você apoiar a sua estratégia de desenvolvimento no regime de concessões, porque isso supõe
uma certa, uma boa governança por parte do Estado, do que você vai fazer, da escolha dos setores, de onde você vai investir, daquilo que ocorreu nos anos 90, aí eu vou ser muito claro com as privatizações, que nós temos as privatizações sem olhar que no Brasil você tinha uma sinergia muito clara entre o investimento público, sobretudo as estatais, e investimento privado. Todo o nosso setor de bens de capital, que nós construímos durante os anos 50, 60 e 70, ele foi movido, ele teve apoiado no horizonte de investimento das estatais. Era a Siderbras, a Petrobras, a Eletrobras, né, que definiam o horizonte de investimento. Que você tem, qualquer economia capitalista é assim. Eu não respondo a pergunta de ninguém que me pergunta se mais Estado, menos Estado, eu saio correndo, porque isso aí não é respondível, porque trata-se de uma coisa ideológica. No mundo inteiro você tem coordenação entre Estado e setor privado, no mundo inteiro, né? Então, acho que o sistema de concessões é bom desde que ele seja definido de maneira adequada para que, primeiro, o investimento seja desencadeado rapidamente, segundo, né, que você atinja os setores que são deficientes. E eu acho que isso o governo fez. Portos, ferrovias, nós destruímos nosso sistema ferroviário. O Brasil é o único país, um dos poucos países no mundo que destruiu o seu sistema ferroviário, reduziu a quilometragem da sua rede. Eu nunca vi um negócio desse. Um negócio inacreditável do ponto de vista da matriz transporte de transportes. A outra coisa que você perguntou foi a Petrobras. A Conceição tem uma definição sobre a Petrobras, a professora Maria da Conceição, que eu acho muito oportuna. A Petrobras é uma nação amiga, né? Porque ela tem tanto poder que você precisa negociar com ela. Eu vou dizer que eu fui secretário de Política Econômica e não era fácil mexer naquela conta petróleo. Né? O que está acontecendo com a Petrobras? A Petrobras virou uma empresa que tem ação na Bolsa de Nova York. Ela sofreu por conta de equívocos na gestão, ela sofreu uma perda de... A revista Veja deu outro dia uma notícia. Petrobras sofreu uma perda de 208 bilhões. Né? Só que parece que a Petrobras, a empresa, teve um prejuízo de 208 bilhões. E não foi isso que aconteceu. O que aconteceu é que a queda na capitalização da Petrobras significa uma perda de valor das ações de 208 bilhões. Muito bem. Eu compraria, se eu não tivesse pago o nosso amigo, eu teria comprado a ação da Petrobras, porque eu acho que, na verdade, ela vai, pode crer que ela vai retomar a partir do segundo semestre, vai retomar os investimentos. O debate econômico no Brasil chegou a um ponto que eu li ontem recebi ontem um e-mail em que um cara dizia o seguinte, que o pré-sal não existe. Na verdade, o cara disse, o pré-sal não existe, é uma invenção do Lula, que o pré-sal não existe. E isso circula pela internet, entendeu? As pessoas fazem comentário que o pré-sal não existe, que o Brasil não tem tecnologia de exploração de águas profundas, que é toda uma coisa, francamente, né? Quer dizer, tudo bem, eu não tenho nada, eu sou a favor de que o governo receba críticas, senão vai ficar esse negócio laudatório que não é bom. Mas inventar um negócio desse é sério, né? Porque você compromete, se é que alguém acredita. Agora, quero dizer para vocês, a Petrobras cometeu muitos erros. Muitos. Antes da gente encerrar, né, eu convidaria a Patrícia para entregar uma pequena lembrança ao professor Beluso. Né? A Patrícia, desde o primeiro momento, entrou em contato com o professor Beluso, pedi uma pequena lembrança aqui, né? Que são produtos FEA e um produto gaúcho, que é uma champanhe produzida aqui no Rio Grande do Sul. Pediria um grande aplauso ao professor aqui.
Então, eu prometo que eu só abro quando o Palmeiras voltar para a primeira divisão. Muito obrigado, professor. Foi um prazer tê-lo aqui com a gente. Prazer foi meu.